pescoço, deixa chegar não, Léo. Deixa chegar não, Léo. Vai mais pra frente. Ladies and gentlemen, the referee is Joe Thank you.
16 minutos, Léo. Falta um quarto. Joelho aberto. Não, deixa ele fechar com ele. Tem sim. Thank you.
dele, entra no seu joelho. Vamos, Léo, bora. Vamos, Léo. Tem 11 e meio, Léo. Vamos lá, tem que ser de meia, Léo. Tem que ser de meia, Léo. Tem que ser de meia. Vamos lá, tem que ser de meia. Atenção com o na guilhotina, Léo. Se jogar de meia, hein. Vamos, Léo! Vamos, meu! Perfeito! Bora, meu filho! Essa aí, nas costas. Tô aqui.
Vamos, Leozinho. Faltam quatro, Léo. Vamos sair daí, Léo!